Top! É ruimzinho, né? Vamos da lua! Te liga na banda, gurizada, ó. Top! Tamo aí, né, Grilo? Ah, tamo aí. Olha lá, bigorna, roiou, bigorna. Ó, meu piloto gold. Ué, meu piloto gold. O piloto gold ali, ó. Vete, Rodrigo! Vamos da lua! Hã? Solta mais, Lalu! Olha lá, gente! Meu piloto gold! Esse aí vai pro Roias do Sul, hein? Ô, da lua, vai primeira, primeira. Ô, Marcelinho, é pra andar na moto. Show de rodada! Ô, da lua! Desse jeito eu não consigo filmar tu e o Rodrigo roiando, cara! Ou é um ou é outro! Foca race aí, ó! Vamos ver se vai subir ou não! Marcelinho, ô Marcelinho, por aqui, ó. Lado, lado, lado. Aqui, ó. Puxa a cadeira, não. Isso. O Rodrigo já. Vai, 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 vai. Piloto Gold! É meu piloto Gold! Cadê tu? Ó, já quebrou o bagulho lá, ó! Ah, meu! Olha lá, Lardo! Meu piloto Gold aí, ó! Ô, Léo! Olha aí, Léo! Meu piloto Gold! Olha meu piloto Gold! O que deu, cara? Olha aqui pra câmera, o que aconteceu? Oi, gente. Não bota a desculpa na moto. Não bota desculpa na moto. Subidinha aí, ó. Ó. Subidinha de pedra aqui, ó. Top. Agorizado, tudo aí esperando o Rodrigo, ó. Ah, tá louco.